crashing out the sky, falling one by one. Salve, salve, rapaziada do meu canal. Pra quem não me conhece, esse é um canal sobre tudo da minha vida. O que eu faço, onde é que eu vou, se eu vou na academia, eu gravo. Se eu vou sair em algum lugar, eu gravo. Se eu vou viajar, eu gravo. E hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês, que é o seguinte. Primeiramente, pra quem não me conhece, eu sou o Pablo. E esse é o meu canal, com vários vídeos diversos, diferentes, você vai gostar. Então não esqueça de se inscrever, deixar seu like, comentar. E é nóis. E eu tô trazendo pra vocês uma viagem agora que eu tô indo pra BH. É claro que vocês estão vendo o começo do vídeo aí, vocês devem não estar entendendo nada, mas pelo título deve dar para entender. Realmente, eu estou indo agora para BH. Estou aqui no posto do batalhão, na cidade de Montes Claros, para quem não conhece. E estou esperando só o ônibus chegar, a van, vou ir de van, né? Aquela van específica. Estou esperando só a van chegar para poder estar viajando. E eu vou mostrar um pouco da viagem para vocês. E como eu vou ficar lá um bom tempo, alguns vários dias, eu vou estar gravando lá, trazendo algum conteúdo pra vocês. Vocês que gostam da cidade de BH e querem alguma coisa de lá, pode estar comentando aí embaixo que eu vou estar mandando. Espera até o ônibus chegar. Fui. E aí, galerinha, a gente acabou de entrar na van. Vocês acompanham o vídeo, a gente tem que chegar lá no BH. E aí, galera, paramos aqui agora no pedágio. Primeiro pedágio daqui lá. A galera tá pagando lá, acho que não pode nem filmar. Não filma não, eu vou pegar as lateral pra vocês. E aí, galera, já estamos passando agora pelo segundo pedágio. São os segundos. A imagem está um pouco escura, vocês viram que é tudo preto, mas tá valendo. Para vocês tudo tá valendo.
Paradinha aqui agora pra poder almoçar. Se não der aqui pra agora. Chamada Augusto de Lima, ela pode tomar café, está no restaurante, churrascaria sabor mineiro, o moço não está com travando, né? Depois de correndo, agora tá bem perto dela. Tá me faltando cento e poucos segundos. Pra quem tá acompanhando o vídeo até agora no canal, não se esqueça de deixar seu comentário, o que vocês querem que rola aqui no Belo Horizonte pra me tá fazendo. Igual eu falei com vocês, eu vou ficar aqui praticamente umas 2 semanas ou alguns dias a mais. Aí vocês comentem aí nos comentários o que vocês querem que eu faça aqui.
acompanha o vídeo até agora, eu acabei de chegar em Belo Horizonte. Eu fiquei num lugar um pouco longe, então já tô indo pro bairro, então tô bem distante do local que era ter ficado. E eu vou deixar um pouco da cidade para vocês conhecerem. E não se esqueça de deixar no comentário o que vocês querem aqui que eu faça em Belo Horizonte. Como eu falei para vocês, eu não conheço a cidade, eu acabei de chegar. Aí eu sou igual a vocês, eu não conheço nada aqui, então vocês comentem o que vocês querem. E eu vou deixar um pouco da viagem para vocês, da cidade. Vocês podem entrar. Acabou de entrar na cidade, eu falei assim, a cidade é enorme, enorme, enorme. E o cachorro com os caras era gigante, isso aqui tá enorme. Tá no radar? Eu nem vi. É, radar. Ó, foi agarrado aí, ó. Tá bom, tá bom. O S10 tem uma frente aí, uma coisa pra frente. Tá bom, ó. Vamos dar aquela que é o S10. Aí galera, nós chegamos na cidade, já vamos pegar algum, bem provável que um acidente. Esse bairro aqui é o quê? Caiçara também. A Caiçara ainda? É. O bairro é grande, né? Nossa, demais. Aí galerinha, aqui ainda é a continuação do bairro Caiçara. Uma parte eu cortei, vocês não viram, mas ele é muito grande. Aqui é o shopping Del Rey. Aí
Já vamos pegar um acidente aqui na frente, que é agora, ó. Em primeira mão pra vocês. Bateu um tanto seguido. Sete carros bateram de seguido. Viajei pra tanto lugar que você imaginar, mas pelo lado de cá, o sul nunca vim, é tudo diferente. É mesmo? Eu já fui até lá no Natal, no Rio Grande do Norte, não tem nada a ver com isso. É, mas coisa. Eu fui pro lado de cá pra Curitiba, você já vai ver ali. Não. A Localiza aqui? Cada um é um bairro ou... É, cada um vai pra direção, mas com o local. Não vai pra frente, não. O que você faz com o fato de salão, não? Estou aberto, né? Não, não tem a bagunça. Então, eu vou pra frente, eu vou pra frente. Na lateral já é a Lagoa da Pampulha. Não vai sair nesse vídeo, vai sair no próximo. Eu vou pegar um. Aqui já é o aeroporto. Aí já a parte da Pampulha, galera, vai sair no segundo vídeo. Vou lá gravar a Pampulha pra vocês conhecerem. Quem não conhece, vou ir acompanhando. Aqui é a central do galo? Vamos lá, Bahia, pessoal. O quê? Labareta. Labareta? Vai estar com um bairro que assim, For the land, let's go back.
Quem já tá na porta aí de guarda esperando eu chegar? Vocês conhecem essa aí do canal? Vai. Galerinha, acabamos de chegar aqui na casa aqui. Eu não vou mostrar a casa pra vocês ainda, porque vai sair no próximo vídeo. Vou mostrar um vídeo só sobre a casa, que a gente vai ficar. Eu e a namorada minha aqui. Vou falar pra vocês, quem assistiu esse vídeo aí desde o começo da viagem, gostou, deixa o seu like, comenta, ajuda a compartilhar aí. E não se inscrever no canal para vocês poderem ver a segunda parte, que é a casa que eu vou mostrar. Não vou nem dar um spoilerzinho da casa não, né? Não é spoiler da casa não. Vai sair tudo o vídeo. Então se inscreva no canal para vocês receberem a notificação do segundo vídeo, que é a casa. Então é isso aí, galerinha.